E aí, gente, e agora? Eu não vou lá mexer, não. Já. Eu também não. Eu já mexo. Mas você é filho de padre. Não, pastor. Pastor. Isso, melhor você já é pastor. Amém, mas né? Não vou dar. Pastor, só porque tem uns cachorros lá que pastoreia. Ó, tem um monte de pergaminho enroladinho lá, viu? Real. Gente, seguinte, a gente tá com muito medo e tenso aqui por conta disso. Pênis com pênis. Vocês não mexeram aqui ainda, gente? Você já viu? Ai! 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 Caralho! Que foi? Sai. Foi? Vocês viram? É, mano, vocês viram, rapaziada? No quarto, no suposto quarto do padre, tinha uma coisa coberta. E na hora que a gente foi ver, parecia uma espécie de macumba. Acho que não, mano. Tipo um santuário, parecia. Um santuário, parecia. Lá, tava meio estranhão, velho. É uma pessoa mais velha. Na hora que a gente viu. Vamos lá, Deus não vai mexer. Não, eu não vi, eu quero ver. Eu não entrei, eu quero ver. Eu não vi o que tem lá. Eu vi vocês tudo sair correndo. Pelo que eu vi de relance, tinha vela vermelha. Não, então não é santuário com vela vermelha. Não, não. Vela vermelha é quando usa pra trabalho, é bagulho louco. Sei lá, quando tem vela vermelha, o que é? Então, geralmente quando... É com meu pai que vai, né? Geralmente a gente tem, sabe que não é coisa boa, né? O pai faz exorcista? Hã? O pai faz exorcista? Não faz, mas tipo assim, antigamente ele já fez, já veio lá em casa. Já, o quê? Você não me convida pra ir na sua casa, não? Não, uma vez uma mulher foi lá em casa, nós tava jantando, batendo na porta, ela com o rolo regalado, o pai mandou ela sentar no quarto e gritar aí, e foi loucura. Como? Gritaria assim? Ai, ai. Não? Não, porque a gente não sabe. Né, pode. É. Mas aí é macabra mesmo, sabe? Entrou no quarto. É. Mas seu pai falou. Eu entrei no quarto. É. Aí minha mãe ficou na sala com a menina. Você tinha quantos anos? Cara, devia ter uns 10, 11. E você ficou com medo? Ah, é pequenininho. Não, fiquei. É pequena, mas, né? Mas não dá medo de ele entrar no teu corpo? Não. Se entrar, eu sei que, tipo, meu pai vai estar lá pra arrepender, né? Nossa, quando vai pedir pra seu pai pra lenda, né? Podia. Nossa, o pai ia falar, pai, apostuma no Senhor Deus. Não, meu pai aqui vem com os dois pais na porta. Sério? É isso que eu gosto. Nós tá precisando de um... Mano, quem vota aí um pastor no Elite, né? Tá precisando. Vai, vamos entrar ou não vamos? Eu voto pra entrar. Então bora, eu tô com a Nath. Então vai. A gente deveria entrar, mas não deveria mexer. Tá. Vamos com cautela. Então vai lá, Nath. Pode ir, Nath. Então vai lá, não. Vai lá, Nath. Então vamos lá, então. Vai, não. De uma vez, fica aí brincadeira. Deixa eu arrumar a cama, vai que a mãe fica brava. É vermelho sim. Não, toca não. A cruz invertida. A cruz invertida, mano. Eu não tinha visto. Mentira. Nossa, esse negócio é antigo, hein? Vela preta. Oh, vamos mexer com isso aí não, gente? Vamos embora? Eu acho que assim, ó, pelo meu relógio, tá na hora de ir embora. Eu vou arrumar essa cama aqui que vai... Segura aí, Bruno. Deixa eu falar um negócio. Ó, a parada é a seguinte. Pode ser que aqui não seja uma oferenda a um trabalho. Porque geralmente quando tá fumegando o bagulho, as velas estão acesas, tem algumas pipoca. Pode ser que a pessoa esteja preparando pra fazer. Uhum. Mas pelo visto, pelo lugar que é, a pessoa já prepara pra isso. Que é uma cadeirinha junto com uma mesa. Não, mas Deixa eu tirar uma dúvida. Tem uma coisa de ponta cabeça, gente. É. Coisa boa não é, não e a é. Pessoa, então, pé, então tem sentido total. Com isso e com a caixa que a gente encontrou, sim. A pessoa fez a mesma lembra que eu falei que podia ser a mesma pessoa e tudo mais? Mas e essa vela aqui, ó? Parece que é uns pergaminhos, vocês estão vendo só? E essa cruz? E esse aqui, ó? Eu guardei esse aqui, viu? Ai, oh, bagulho, olha esse aqui, bagulho de ferro, olha aqui. Esse aqui é antigo, tá? Esse aí mesmo que você falou. E vela amarela? Nunca ouvi falar. Mas e vela preta também? Nunca ouvi ver assim. É, fica tocando as coisas assim, tá queimada. O que foi? Tá queimado. Alguém já acendeu. Nossa, tô sentindo um bagulho ruim, velho. Foi de fora com água. Não, fica com nós. Tô sentindo um bagulho ruim, você tá sentindo? Sério? Esse pergaminho aí. Mano. Esse aqui é da onde? Esse aqui tá quebrado. Ah, era no meio. Ué, tá faltando uma vela. Tá aqui, tá certinho. Não, legal é a gente ir fazendo todo o acerto. Ah, é? Eu tô tocando aí vocês. Ai, vai, Deus. Eu não vou nem mexer. Toca aí pra nós. Eu não vou nem mexer, tá? Ó, eu vou mostrar pra galera. Galera, temos que... tem uma cruz de cabeça pra baixo. Dois, mano, três, seguinte, segura aqui. Quatro, vamos. Cinco. Já que a gente vai a fundo, segura aqui o que eu boto. Tem 10 pergaminhos, mano. Gente, ó, eu como oficial me responsabilizo pelo que eu vou fazer agora. Posso sentar na cadeira? Vai, chefe. Pera aí, Senhor, pode usar. Ai, que ruim. Ai, pera, nós temos que repreender primeiro, né? Vamos fazer uma oração? Vamos dar uma oração aqui. Ah, pera lá, não, puxa aí. Orar então, Senhor Jesus.
que isso não seja nada, que seja só uma pegadinha. E se for alguma coisa que não seja da tua vontade, nos proteja. Tá repreendido em nome de Jesus. Amém. Amém. Ah, não. O que tá pra fazer? Você falou que isso é pra fazer, cara. Vai, nós vamos abrir os pergaminhos. A cruz, né? Volta, pô. Nossa, tô toda arrepiada. Nossa, eu também. Bora, tá arrepiada, amém, já tá. Ai, não vou mexer, tá não. Vambora. Vambora, irmão. É, não mexe nisso, ó, não. Amarrado com... Ai, isso aí não é bom, não. Não parece, né? Parece cabelo. Vamos ver o que tá escrito. Não quer ver, não. Mas a Nath falou que parece foto? Parece foto, é. Ah! Foi do caralho! É a Nath, viado, arrepiei agora. Moleque, é a Nath. Irmão. Vai morrer. Nath, conta teu... Nath, é o seu, mano. Mentira, que eu falei. Pra Nath. Moleque, é a Nath mesmo. É o seu. Conta... Oi, Nath. Mano, o que é isso, velho? Não gosto desses trem, não, cara. Não gosto desses trem, não. Pelo amor de Deus, como, qual é a chance disso, velho? Mano. E agora? Calma, calma, Nath, Nath, calma. Assim, mas... Nossa, arrepiado, mano. Ei, eu pe... Imagina. A cara dele. Mano, eu tô... O que que me faz? Calma, calma, Nath, não chora, não. Sabe o que que eu acho? Quer sair ali? Nossa, velho, não acredito. Olha esse negócio todo errado. Senta aqui, ó. Senta aqui um pouquinho na cama. Não, aqui senta na cama que ela tá coisada. Não, bem. Não, calma, Nath. Isso daí não é certo, não. E como, qual que tinha a chance de ter foto minha ali? Deus pai, que tá arrependido. Alguém conhece? Não. Alguém que tá de maldade, alguma coisa? Ô, gente, eu acho que eu sei, pode ser. Ah. Eu acho que isso aqui tá com o padre, não. Cadê o Gu? Eu fui buscar reforço. O quê? Mano, aê, nossa, Lombardi. Eu pensei que era um rampo. Mano. Detonar o Satanás. Eu acho que não é o quarto do padre, eu acho que é o quarto daquela mulher. Quando vocês vieram na lenda, vocês mexeram com ela. Nós mexemos? Ah. É a foto da Nath. É, cara, e será que tem escrita alguma coisa? Tipo, vou fazer por causa disso ou algum... E ela vai abrir uma outra. É, outra foto dela, véi. É eu? O quê? É o Gu? Não, mentira, deixa eu ver. É o Gu, viado! É eu? É você, viado. Mas pera, Gabriel, que velho é você, Larissa. Como que ela conhece? Moleque, eu tô tremendo com a luz. Deixa eu abrir um. Ih, parça, todo mundo fudido. E agora? Ah, se é alguém pra pegar. Gente, mas vocês não abrem, vocês não abrem, você não sabe o que minha foto tava aí. Ainda bem que não tem essa porra. Mano, é pegadinha, velho, só pode. Quem é? É o Leonardo. Mentira. É o Leonardo. Léo. Mas o Léo nunca veio aqui, ou já? Já, mano. Naquela velhinha. É. No dia ela, da velha. Os caçadores de lenda veio aqui e quando veio tinha um monte de velha, tinha uma mulher fazendo alguma coisa. Certeza que essa mulher... Ela tá fazendo mandinga pra nós. Pra vocês. Mano, ela tá fazendo. Pra todo mundo velho que veio aqui. Deixa eu ver. Você também vem? Mano, eu tô falando. É, eu vim também. Mano, eu tô suando. Eu tô tremendo, irmão. Thiago. Ah, o Thiago veio também. O Thiago tava. Mas peraí, essa foto é, é nova. Do Instagram, que ela botou, eu postei faz dias. Como a velha sabia Instagram? Ah, sim. Ah, não tem. Ô, Thiago, a foto do Léo mexe no Satanás. Ô, não, cacete! Se você que eu também. Não, mas se o Satanás manda fazer, já vai e já mete tudo como tem que fazer. Vamos parar de abrir antes a minha foto? Vamos parar de abrir antes caixa minha foto? Bruno. É eu? Mentira. Você tá. Mentira. Você tá assim? Caraca, mano, filha da mãe, pegou uma foto feia. Dani! Ai, misericórdia! Não! É a Dani? Tá, segura essa porra aqui, eu quero saber. É a Dani? Não, Dani, não rasga, senão vai que... Eu quero que se lasque a minha foto aqui, ó, senhor, meu Deus, eu tenho nada a ver com essa boca. Opa, calma, gente, tem uma foto que tá rasgada. Viado, eu achei uma aqui. Quem é? Não fala que é meu namorado, não. Volto! Ai, ufa. Não, ufa! Não, me desculpa! Nossa, Dani! Caraca. Essa foto tá... É, mas não vai muito, Dani. Ai, meu Deus! Não. Vai, vai rasgar, vai. Eu vou rasgar. Também a minha. Vai ser amaldiçoado, gente. E quem vai... é a última? A minha não tá aí. Essa aqui é a única que tá agora. Tá vendo? Tá, tá rasgada. O olho. Lomba! Você? Eu gostei, deixa eu guardar pra mim. Não, é lomba! Tá louco, lomba! Pô, ficou legal, cara. Pessoa que fez. Dani. Mano, tava... Rasgou o olho, Renato. E agora, gente? Ai, tá repreendida, eu tô toda arrepiada, velho. Põe aqui o sol dele. Olha aqui, gente. Olha aqui. Ó. Vai guardar tudo? Tô toda arrepiada. Eu vou rasgar o do Renato também. Coloca toda a sua daqui. Gente, vamos tirar uma foto que a gente tem que mostrar. Mas mora só aqui, porque ontem tem foto minha, graças a Deus. É porque você não tava naquele. Foi 3x4, Deus. É a primeira vez que você vem. Não tem que dar risada. Não, não. Tem que dar gracinha. É, eu só vi. Eu acho que não é uma brincadeira, não. Não é, esse é a equipe inteira. Cara. Vamos tirar uma foto agora? Não, mas que mensagem aí? Eu acho que a gente tem que trazer alguém pra rezar pra gente.
Ilumina aqui, gente. Ou pra tirar esse trabalho. Eu acho que não deveria ter rasgado. Vou fazer uma campana aqui e pegar quem tá fazendo isso. Eu vou tirar Ou pode ser alguém, algum grupo de youtuber que tá trolando a gente. É. Essa é a verdade. Tem. Mas só também. Tá o pessoal que tava na lenda, Dani. Só quem veio aqui. Quem já veio aqui, entendeu? Você já veio aqui, não vê? Já. Então, tá vendo? Vou mostrar pro oficial essa foto. Mano, eu... Vamos levar a foto. Pega minhas fotos. Pega a minha foto. Pega a minha também. Leva a foto de todo mundo. Deixa nada aí, mano. Não, eu vou fazer essa cruz, calma. Caroto. Hã? Tô de cara, velho. Ai, meus picadinhos tá no chão, velho. Ah, por isso que eu não cortei a minha. Peraí, ainda não olhou embaixo da bandeja. Ufa. Ufa. Não tem nada. Vambora, mano. Tem mais ali, Daniel, vou pegar. Vambora. Vamos trocar o quartinho que nós achou? Vamos. Todo mundo fora, gente. Todo mundo fora. E agora, o que a gente tem que fazer? Tá, chegou. Eu acho que é bom a gente ir numa igreja, falar com o padre. A Adri conhece uns padres. E a gente explica sobre o que aconteceu. Que ele pode fazer um negócio pra gente. Sim. Isso aqui é a caixa, a gente leva. Vamos levar embora. Vamos mostrar pros caçadores essa caixa? Eu acho que eles não vão poder ajudar muito. Será? Acho que não. Eu acho que eu deixaria no lugar. O quê? Eu vou deixar a chave. Eu deixaria no lugar a caixa? Tudo no lugar. Vamos deixar. Lá em cima? Lá em cima. Nós sobe rapidão. Não vamos mexer, não. Foi, tá mais sério do que nós pensava, né? Eu acho que agora os caçadores simplesmente vão mostrar a chave, será que eles vão falar? Vocês têm que ir lá ver. Ah, eu achei muito estranho isso daí. Foto só nossa aqui, que só veio, só nós que veio. Eu acho assim, vambora, vamos falar com o padre. A gente volta aqui com o tempo, vamos vir com o drone, vamos dar uma vasculhada maior lá pra trás, que a gente não conseguiu ver, e procurar onde essa chave abre. Tá. Também dá certo. Vambora. Vambora.